Bom, a principal função de trabalho do Binário não é transformar gordura, e sim transformar fortalecer os músculos. Cadê a bola? Nossa, é o 4. Deixe as duas mãos posicionadas atrás da nuca e as pernas posicionadas a 90 graus. Inspire e eleve o tronco aproximando em direção aos joelhos e os pés. Mantendo o cotovelo sempre aberto, e o queixo distante do peito. Coitado. Depois de 5 dias fazendo os abdômenes para iniciantes, você pode passar a fazer o intermediário. Faça isso durante 15 dias, 3 vezes a semana, pelo menos.
abdominal oblíquo cruzado. Deixe as duas pernas sustentar 90 graus e as mãos posicionadas atrás da mão. Faça movimentos alternados, elevando o tronco e ao mesmo tempo flexionando e estendendo as pernas. Alterne sempre a perna direita com o braço esquerdo e vice-versa. Abdominal completo, solo. Deixe o solo com as duas mãos posicionadas atrás da nuca e as pernas bem flexionadas. Expire e expire, aproximando o tronco em direção às pernas, flexionando simultaneamente. Abdominal superior com extensão na perna. Deixe as duas mãos posicionadas atrás da nuca e uma das pernas flexionadas e a outra estendida na direção do tronco. Inspire e expire, flexionando o tronco, mantenha as pernas estendidas em mão e volte à posição inicial. Vamos usar aparelhos mais finos para exercícios abdominais.
dependendo da organização da pessoa, não é adequado esse tipo de exercício com aparelho. Mas o que tem, a gente tem um continente que não dura nos Estados Unidos. Você inspira e eleva os ombros do sol, aproximando os joelhos da cabeça, através da abdominal, ab e alongamento da coluna. E você inspira no final do movimento. Estes exercícios solicita principalmente o resto abdominal. É um desconforto. Para solicitar o movimento, mas intensamente é suficiente aproximar alternadamente, arredondando a coluna, o cotovelo direito, o joelho esquerdo e o cotovelo esquerdo e o joelho direito. Os arredondamentos da coluna aproximados. Os arredondamentos da coluna são denominados como este corto. Um jargão praticante da cultura. Eu tenho. Então, eu quero saber se o nosso companheiro Bruno, se ele fez, de acordo com como estava lá os dias da fazer aqui. Thank you.